Fala família LS aí, como é que vocês estão? Tudo de boa? Eu tô de boa, graças a Deus. Pra quem não me conhece, meu nome é Luciano. E dessa vez a gente tá aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês, relatando uma coisa que a gente mudou no carro. Alteramos um negócio no carro aqui, que tá bem diferente, ó. Já vou começar aqui, ó, vamos ver se vocês percebem, ó. Ó. Ó, quer ver? O MC, qual que é o MC que tá falando? O MC Fiote falando no Waze. Mano, começamos agora o vídeo. Olha que legal. Agora temos escape pra fazer barulho no Rondinha, galera. Isso mesmo. A gente colocou escape, pra quem tá acompanhando o canal, sabe que a gente recentemente instalou escape nesse carro aqui. E o carro ficou muito gostoso de usar com escapamento. Por que, Luciano? Ficou mais forte? Galera, questão de ficar mais forte ou não, eu não sei dizer pra vocês. Não passei o carro no dyno, então eu não sei falar pra vocês. Mas uma coisa eu posso confirmar pra vocês: o carro ficou muito mais gostoso de guiar, tendo um ronquinho esportivo, tendo um barulho legal. É aquele famoso meme, né? Ronquinho esportivo ele tem, ó. Dá vontade só de ficar reduzindo. É gostoso demais, mano. Eu tô curtindo demais o escape do carro. Espero que no vídeo esteja pegando legal, né? Eu fiz um vídeo recentemente andando no 12 e não pegou muito bem, não. Não pegou muito bem o ronco. Mas aqui, pessoalmente, o ronco tá bem bonito, né, amor? Tá bem legal, né? Então, tipo assim, eu particularmente... Ah, era pra nós ter entrado por lá, pra deixar as telas. Ah, esqueci, velho. Tem que voltar. Dá a volta lá na frente. Ou vamos aqui por dentro mesmo, vamos por dentro. Então assim, família, o carro tá bem gostoso de andar na rodovia. A gente vai pegar um pedacinho de rodovia ali e vou mostrar pra vocês como o carro tá se comportando, né? Na verdade, sim, já tava na rodovia, agora vamos voltar ali pra pegar outro pedaço de rodovia pra vocês verem como que o carro tá gostoso e tá suave de andar na rodovia com esse carro aqui. Aí, família, estamos de volta aqui agora na rodovia. Vamos dar uma esticadinha pra vocês verem, ó. Até no corte. Escapinho tá gostoso, hein, velho? Escapinho tá gostoso demais, mano. Você tá doido. Muito top, muito top. Espero que esteja dando pra vocês ouvirem certinho. A gente deu um corte com o Rondinha ali agora. Mas assim, o corte dele não é bonito, igual um corte de SI, por exemplo. Mas, se um dia for fazer um mapinha, alguma coisa, esse corte vai mudar bastante já, vai ficar mais legal, né? Aí vai... Vai ficar da hora, com o intake também, o barulho fica mais legal ainda do corte. Faz jup. É, vai ficar bem da hora. Então vai ser massa a gente poder gravar isso aqui pra vocês. Ai, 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 ó a armada, ó. Eita, tio. Que serviço, hein? Coitado, tô usando a cabeça, viu? Radarzinho. Então, mano, tá bem suave de andar na estrada o carro, mas bem suave mesmo, mano. Dá pra viajar. Eu, particularmente, eu sou um cara, galera, que eu gosto do ronco do carro, né? Eu gosto do barulho e tal. Eu não ligo, entendeu? Então, tipo assim, dá pra viajar tranquilo com esse carro aqui, velho. Tranquilo. A Bárbara já é uma pessoa que já não é tão fã assim. Já começa a me irritar. Né? Não é tão fã. Só que tá de boa, né, amor? Você viajaria de boa? Sim. Viajaria suave, né? Normal, Então tá bom. Não é aquele barulho irritante. É, se ela tá falando, tá falado, galera. Porque quando ela não curte, ela realmente fala. Ela fala que não gostou. Então assim, eu curti demais o ronco do carro. Achei que tá bem de boa, tá bem suave, né? Não chega a incomodar. Aqui já tá calor, né? Vai entender, né? Hoje o dia tá meio esquisito, velho. Tem lugar que tá calor, tem lugar... É porque tá meio nublado. E daí o sol tem hora que tá pro nosso lado, tem hora que não tá e tal. É embaçado. Então assim, família, vamos pegar mais um pedacinho ali, já dá pra esticar pra vocês também. E eu queria exatamente isso, família, mostrar pra vocês como que o carro se comporta em alta, né, velho? Em alta, tipo assim, isso aqui é um pedacinho de estrada, então é legal mostrar pra vocês como que o carro se comporta em alta, se incomoda ou não, se faz muito trupé, se dá pra viajar de boa. E eu particularmente, eu acho que dá pra viajar de boa, sim. Fazer um balãozinho aqui no modo race. É gostoso. Tirando que eu entrei meio xoxo, né? Mas beleza.
terceirinha, ó. Não tô pisando, tá, galera? Só pra vocês ouvirem o barulho. Mano, eu achei que tá muito de boa, velho. Sério mesmo. Você põe a quintinha, ó. Vamos quintinha aí. Vamos a cenzinho. Vou esperar passar aqui. Tem mais um quebra-mola aqui. Meu Deus, mas tem quebra-mola aqui, hein, velho. Aí ali tem uma retona bem nervosa. Dá pra gente ver nas rotações aí se fica suave ou não pra viajar, né? Claro, galera, você ficar andando no tudo que dá toda hora, o carro vai roncar mais, não tem o que fazer, né, velho? Não tem... Aí não tem lógica, né, você querer que o bagulho não faz barulho na estrada, sendo que você só anda no 12. Ó, vamos de quintinha aqui pra vocês verem, ó. Ó, 2.000 giros, ó. Mais duro que 2.000 giros, tem que ser no mínimo 100 por hora. Aí, ó, 2.500 giros, ele fica 98 por hora. 100, ó, 95, 100. Então, tipo assim, ó, tá suave, mano, ó. Aqui ele tá descendo no freio motor, né? Ó, se acelerar, ó. Nossa, mano, suave demais, cê é louco. Muito de boa, velho, muito de boa mesmo. Tem um radarzinho de 80. Ó, vamos subir de quarta aqui, ó. 3.000 giro. Mano, muito suave. Você quase não ouve o carro. Só se você acelerar. É. Você por terceira aí já começa a roncar mais, ó. Quarta de boa. Por quinta então nem se fala. Então, pô, eu achei muito tranquilo, velho. Muito suave. Muito tranquilo mesmo, mano. Eu viajaria numa boa com um carro desse aqui, com escapamento, mas numa boa mesmo, velho. Sério mesmo. Achei muito suavão. Achei que ia vir o delivery. É, não, eu falei, mano, o bagulho vai pra viajar vai ficar zoado, vai ficar muito alto. Não. É, mas ficou tranquilo, mano. Eu particularmente curti bastante. Deixa eu ver, eles deixam fechar o semáforo, dá uma raiva. Muito de boa, velho, muito de boa. Você quase não ouve o barulho do carro, entendeu? O carro tá, tipo, sei lá, trabalhando. Ele trabalha bem na lenta, né, se for ver, né? Ó. O carro não faz barulho, velho. Ai, ai. Que massa, galera. Se você quiser que ele faça barulho, ele faz. Aí você tem que acelerar, entendeu? Era desse jeito que eu queria mesmo, velho. Eu queria. Era desse jeito que eu queria. Eu não queria o bagulho fazendo barulho a todo momento, entendeu? E daí chega. Ó, o espelhinho. Daí chega uma hora que você fica puto, velho. Enche o saco, entendeu? A não ser que seja um carro de corrida mesmo, né? De track day, sei lá, de arrancada. Aí você não liga, né, velho? Você vai. Agora isso aqui não, galera. Isso aqui é meu daily, entendeu? Aí tem que meio que mesclar o suave com o esportivinho, né? Barulhinho esportivo. Mano, espero que vocês tenham gostado da experiência com o novo escape. Mano, esse vai ser um dos últimos vídeos que eu vou falar especificamente sobre escape, né? Já testamos o carro andando na cidade no 12, já mostramos a instalação, o dia que eu comprei, qual escape que é. E agora, por último, o vídeo mostrando aí como o carro se comporta na rodovia, questão de ronco aí do carro na estrada, né? Então, assim, pô... agora vocês têm que entender o seguinte: o resto da vida que eu ficar com esse carro aqui, ele vai ter esse escape aí. Então sempre vai ter videozinho que a gente vai estar com o escape, só que eu não vou ficar falando muito sobre o escape, entendeu? Então esse é só pra explicar pra vocês. Beleza, família? Espero que vocês tenham curtido. Vocês já sabem, nunca foi sorte, sempre foi Deus. Deus em primeiro lugar sempre. E é nóis. Até a próxima. Tamo junto, família. E fui. Tchau. Ah, já ia esquecendo, galera. Ativa o sininho de notificações pra gente, que a gente vai estar junto sempre, né? Todo dia tem vídeo novo, meio-dia aqui no canal. Eu sei que vocês não querem perder nada dos vídeos novos, então deixa o likeão pra gente aí e ative o sininho. Tamo junto, nunca foi sorte, sempre foi Deus e é nóis. Fui, tchau!